Yo, fala galera, beleza? Hoje é o vídeo de Nanatsu no Taizai. Vou até jogar e vou fazer um reviewzinho aqui da Magalilia Azul. Temos que já devem conhecer ela, então não vai fazer tanta diferença. Eu vou falar dos equipamentos e dos subatributos melhores para ela. A habilidade é bem fácil. Eu resolvi fazer mais para ter um conteúdo de Nanatsu porque voltei a jogar e fui presenteado com Scanor, a Lilia Azul, logo duas delas, cara, e a Diane, que veio antes desse banner, então o jogo foi bem generoso comigo, pra me forçar a jogar ele de novo mesmo. Isso é a impressão que passa. O Scanor tá aqui já bolado. Ainda tem que melhorar muito. Zoeira, não tá tão bolado assim. É, consegui deixar ele bem fortinho. Eu usei os recursos que eu tinha ainda, então dá pra melhorar muito. Mas vamos logo ao que interessa, pra não ficar muito longo. Então já vai se inscrevendo aí se não for inscrito, deixa aquele like. Habilidade: causa 150% de dano em todos os inimigos. No nível 2, ele drena um orb do contador de movimento. Como é de todos, então drena de todos. No nível 3, causa 250% de dano em todos e drena 3 orbs. Então é tipo, já dá pra controlar ali o inimigo. A segunda habilidade, cura o PV de todos em 200% nível 1. 240% nível 2, remove os debuffs, assim como o King Verde, por exemplo. E cura o PV de todos os aliados igual a 400% e remove os debuffs também no nível máximo aqui da skill. Então fica bem roubado se você upar bastante ela, porque é baseado no ataque, né? Você for usar ela full cura, é full ataque, mas eu acho que não compensa. E a ult causa dano 385% em todos os inimigos, reduz o rank de habilidade e drena o contador de movimento definitivo pelo mesmo número de redução de rank. Então fica muito roubado no time. Cura, dá dano, controla ali as ações do inimigo. O mais importante é a passiva dela. Aumenta a taxa de perfurado dos outros aliados em 50% do valor da taxa de perfurado do herói no início da batalha. Isso se aplica ao entrar na batalha, então significa que se você aumentar o perfurado dela no decorrer da batalha, não vai adiantar muito. Não vai adiantar nada para essa passiva. Só serve de acordo com o valor base quando a batalha começa. E isso é muito roubado com alguns personagens, tipo Meliodas Demônio, o azul ou vermelho, não lembro. E House também. Se for dano de perfurar, cara, ela vai aumentar muito. E aí que entra o equipamento dela. Eu coloquei aqui só para exemplificar, mas é claro que tem que melhorar isso aqui se possível. Mas você vai ter que procurar por 4 vidas e 2 defesas. Esse é mais recomendado para ela, para ficar com vida e defesa. Sendo os dois de cima full perfurar, porque quanto mais ela tiver, mais vai aumentar na passiva. Aqui pode ser defesa e embaixo PV também e roubo de vida. Vida e roubo de vida é o que você vai procurar pôr nela aqui. Isso vai deixar os seus heróis que causa dano baseado em perfurar, cara, muito roubado, muito forte. Ela vem essa skin UR e as outras comprando, né, apenas. Sinceramente, prefiro muito mais essa, né, não preciso nem comentar. Aí vai de cada um. E ela também é muito interessante para fazer o Final Boss Galter, porque ele veio junto com ela, né, ontem. Então, ela é muito útil, né, para fazer ele. Ainda não fiz, vou tentar pegar aquela skin, né, muito massa dele. Então é isso, eu vou ficando por aqui, valeu, falou e até o próximo vídeo.